Olá, pessoal! Sejam bem-vindos à nossa segunda videoaula de leitura e produção de texto. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o conceito de contexto. Uma coisa que a gente precisa considerar é que o texto nem sempre é algo escrito, né? A gente tem essa ideia do texto como aquele amontoado de palavras para qual a gente precisa decodificar e dar um sentido, mas muitas vezes os textos, eles acontecem, né? Eles estão aí em todos os momentos, né, da nossa vida. Um exemplo de texto bastante comum que todo mundo conhece é o semáforo. O semáforo é um texto. Para eu conseguir viver em sociedade, viver numa cidade, manter a minha segurança no trânsito, eu preciso fazer a leitura desse texto toda vez que eu saio na rua. Especialmente se eu dirijo, se eu, né, estou no volante de um carro. Então eu preciso saber que o sinal vermelho significa pare, o sinal verde significa siga e que o amarelo significa atenção. Esse é um tipo de texto visual que é muito comum. Então, o texto, nem sempre, quando a gente falar de texto na nossa disciplina, nós nem sempre estamos falando sobre texto escrito. Muitas vezes a gente está falando sobre outros tipos de texto, textos visuais, imagéticos, enfim, outras possíveis interpretações para essa palavra. Outra coisa importante que a gente precisa compreender também é que o texto, ele é um ato social, ou seja, ele só funciona a partir da interação entre quem produz esse texto e quem está lendo esse texto, para quem ele é direcionado. E ele é intencional, ou seja, toda vez que alguém escreve um texto ou produz um texto, tem uma intenção. O semáforo, por exemplo, qual é a intenção de um semáforo? Garantir alguma ordem no trânsito e garantir a segurança de quem está caminhando ou quem está dirigindo pelas cidades. Então, é um texto que tem uma intenção muito clara. Para a gente compreender o texto, nós já pudemos compreender, né, na última aula, que nós precisamos acionar vários conhecimentos extratextuais. Esses conhecimentos extratextuais nós podemos chamar de contexto. Então, o texto, ele sempre é escrito e lido dentro de um contexto. E é esse contexto que vai dar conta de mostrar para a gente aquilo que não está explícito no texto. Então, a gente pode imaginar o texto como um iceberg. O iceberg é aquela montanha de gelo, né, que está dentro do mar e que geralmente você só vê a pontinha dessa montanha. A parte maior dela está submersa, está embaixo da água. Com o texto é a mesma coisa. Então, aquilo que está escrito, aquilo que está explícito, é apenas a pontinha do texto, é apenas uma parte dele. Para que a gente consiga compreendê-lo no todo, a gente precisa ver a parte de baixo desse iceberg, ou seja, a gente precisa compreender o contexto, né? O contexto que ele foi produzido, o contexto sociolinguístico, o contexto cultural, interacional. Então, existem várias definições para texto e contexto, né? Dependendo da maneira como a história da linguística foi se desenvolvendo, né? Essas interpretações, essas concepções de texto, contexto, leitura, elas vão se transformando. Mas o que a gente precisa considerar aqui, né, é que um contexto, ele sempre vai levar em consideração essa multiplicidade linguística, cultural, referencial, que leitor e produtor do texto, né, quem escreve, quem lê, quem produz o texto e quem recebe esse texto, compartilham. Então, quando o leitor e o produtor do texto, eles compartilham de um mesmo contexto, compartilham das mesmas informações de mundo, né, da mesma realidade, esse contexto provavelmente ele vai ser compreendido com mais facilidade. Vamos pensar aqui num exemplo, né, prático que o Marcucci coloca, né, no livro dele. Ele fala, por exemplo, assim: se eu falar a seguinte frase, o policial ergueu a mão e parou o ônibus. O que que eu estou falando? O que que você interpreta disso? Eu sei que o policial, né, dentro do contexto em que nós vivemos, a gente sabe que o policial ele tem uma autoridade, né, ele é uma figura de autoridade. E quando ele pede para que um carro pare, né, ele está dando uma ordem e a gente precisa seguir essa ordem, o motorista precisa obedecer essa ordem. Então eu sei que quando o policial levanta a mão para parar um carro, ele está dando uma ordem para que esse carro pare.
Segunda frase vai funcionar a mesma estrutura, mas a gente vai ter aqui alguns elementos mudados. Então, eu vou falar assim: o goleiro ergueu a mão e parou a bola. Se eu compreendo o contexto esportivo, eu sei que a função de um goleiro dentro de um jogo de futebol é impedir que a bola entre no gol. Como que ele vai fazer isso? Com as mãos, né? A única pessoa do time que pode utilizar a mão, né? Pode colocar a mão na bola, né? Os jogadores não podem. Então, se eu falo que o goleiro levantou a mão para parar a bola, eu estou falando de um contexto esportivo. Eu estou falando de um ato que esse jogador, né, que esse goleiro pode e deve fazer, a função dele do jogo é isso. Então, percebam como o contexto em que essa frase foi aplicada, no contexto, né, da nossa sociedade, da ordem, das leis, outro no contexto esportivo, muda totalmente o sentido da frase. Então, o contexto, ele é fundamental para que eu compreenda aquilo que está sendo dito. Dentro dessa questão, então, vão existir alguns contextualizadores, alguns elementos que ajudam a produzir o contexto, quando eu estou produzindo, né, algum tipo de texto. Na linguagem falada, na linguagem oral, esses contextualizadores, eles vão estar geralmente ligados ao nosso corpo, né? A maneira como a gente utiliza a voz, né? Se a gente fala mais alto, mais baixo, se a gente faz hesitações, se a gente faz pausas, se a gente fala rápido, se a pessoa que está ouvindo interrompe a nossa conversa, se nós somos interrompidos. Então, esses são os contextualizadores. Eu sei que uma pessoa está falando, eu sei o sentido daquilo que uma pessoa está falando, muitas vezes, pela maneira como ela fala, né? Se ela está falando de uma forma tímida, com a voz baixa, se ela está gritando, se ela está exaltada. Então, são contextualizadores. O próprio gestual, né? A maneira como a gente mexe as mãos, como a gente posiciona o nosso corpo, são contextualizadores. Quando isso passa para a escrita, eu preciso encontrar recursos para fazer com que esses contextualizadores, eles entrem no texto. Como que eu vou fazer isso? Como que eu vou fazer num texto uma hesitação? A pessoa está falando algo e ela hesitou. Ela não tem muita certeza daquilo ou ela está um pouco constrangida de falar aquilo. Geralmente a gente pode utilizar as reticências, né? Isso é um recurso contextualizador muito utilizado no texto escrito para mostrar essa hesitação. Posso usar também a exclamação para mostrar que essa pessoa está falando alto. Nos gêneros textuais digitais, né, as conversas que a gente tem pela internet, né, geralmente quando a gente precisa falar alto, a gente vai usar a caixa alta, né, a letra maiúscula para dar essa contextualização. O que mais? Eu posso utilizar aspas para significar ironia, né, então vou falar uma palavra de uma forma irônica. Como que eu vou mostrar que estou sendo irônico? Utilizo as aspas nessa palavra. Então, são vários elementos linguísticos, né, que vão me ajudar a criar essa contextualização no texto escrito. Além disso, a gente vai ter também alguns recursos gráficos, que especialmente os jornais, as revistas, os meios impressos, né, eles vão utilizar bastante, como, por exemplo, a disposição na página, o que fica do lado direito, o que fica do lado esquerdo, né, existe uma ordem, né, uma hierarquia, né, as notícias mais importantes, geralmente, elas vão ficar do lado direito da página, que é onde o nosso olho vai primeiro, quando a gente abre um jornal, uma revista, a diagramação, a maneira como algumas frases são destacadas. Então, esses elementos gráficos também funcionam como contextualizadores. Essa é uma maneira, então, da gente fazer, né, com que aquilo que a gente fala, né, aquilo que está implícito na nossa fala ou na nossa escrita, possam passar, né, para quem está lendo, e que isso possa ser passado para quem está lendo o nosso texto e que a gente possa ser melhor compreendido. Levando em consideração, né, que a leitura, né, de um texto, né, a compreensão de um texto, ela é um caminho de duas vias, né? Ela precisa tanto do escritor, né, ser eficiente, como o leitor ser competente para compreender aquilo que está sendo escrito. Então, é isso. A nossa aula de hoje foi a respeito das concepções de contexto e espero que vocês tenham aproveitado. Até a próxima!